Nothing more for you. Eu continuo aqui, 37ª edição do Festival de Inverno de Chapados Guimarães. Essa rapaziada aqui já é uma lenda da música popular brasileira. E mais uma vez eu entrevistando vocês aqui, né? Opa, com prazer revê-lo. Pessoal da Chapada, muito obrigado por tudo, pelo carinho, pelo convite. Estamos muito felizes de estar mais uma vez com vocês. Mato o programa já é quase nosso, tanto que a gente vem aqui. Que bacana ser recepcionado, obrigado, por vocês, mano. E vocês estarem aí dando oportunidade para a gente bater um papo e fazer o pós-venda e mostrar para a galera aí o showzão de vocês. Sempre é um prazer estar com você, podendo falar da nossa música, do nosso trabalho. Tamo junto. E como é que vai rolar o final de ano, Réveillon, essas coisas? Porque não sei se esse ano ainda tem agenda aqui em Cuiabá, né? Tomara que tenha. É. Tomara. Mas como é que está a agenda para o final do ano? Tem algum projeto novo, Réveillon? Ah, ainda não sabemos nada, tudo é surpresa. Eu sei que tem muita coisa, muito show, muitos eventos. E a gente tem um projeto de gravar o DVD, mas no ano que vem, de 50 anos do Mato Grosso e Matinho. E já tem local para gravar esse DVD? Vai ser, né, acho que vai ser em São Paulo. Em São Paulo, pertinho de casa. É. Deixa a mensagem para a galera que está curtindo vocês aí. Aí galera, continue gostando do nosso trabalho, das nossas músicas. Tá. É só modão, tamo junto. Alô querido, obrigado, um abraço. Costuma com nós. Tamo junto, Mato Grosso e Matias.